fazer a fogueira de vocês. Em vez de você estar catando graveto aí de diferentes bitolas aí, até que encorpe bem o calor na fogueira de vocês. E se vocês estão acampando numa área onde tem a árvore e o pinheiro, vocês podem usar a pinha da árvore, que cai isso aqui. Geralmente é forrado isso aqui no chão onde tem a árvore do pinheiro. É uma excelente, vamos dizer assim, material para ajudar a iniciar a fogueira de vocês. Claro que você não consegue fazer ela pegar fogo usando a pederneira, porque ela não é muito consistente demais para fazer fogo só com a pederneira, mas vocês podem usar fósforo, ela pega fogo muito fácil. O isqueiro também. No caso, eu aqui, para dificultar um pouco, eu resolvi pegar um pouco de algodão e vou fazer com a pederneira só a mecha para o fogo, e depois sim eu colocaria isso aqui na fogueira, por como ele queima com uma chama bem forte. Ela é excelente e custa um tempo queimando excelente para passar a chama para o resto da lenha que for mais grossa que tiver na fogueira de vocês. É uma dica excelente aí no caso de pouco graveto ou alguma coisa assim, desde que vocês estejam acampando, claro, numa área onde esteja o pinheiro. Vou iniciar um pouco a pederneira aqui para vocês e depois eu vou passar a chama do algodão para a pinha. Vocês podem ver, ó, o algodão queimou rápido, até porque eu não passei vaselina nele. Ele queimou rapidamente, dá para passar um pouco da fumaça aqui. Mas a pinha já passou fogo para ela. Aí, desde que ela esteja já seca, né, não seja pinha verde, você vai montando aí na fogueira. E aí ela é excelente, ó. Vocês podem ver, ó, vai passando uma para outra. E aí vocês colocando aí umas 2, 3 dessas aqui na fogueira, tá de bom tamanho. Você pode ver, olha a altura da chama que fica. No caso aqui eu estou usando só 2, nem vou colocar mais até. Isso aí é uma dica que eu uso até em casa, como eu falei, eu sou gaúcho aqui, o frio é meio bagola assim, então quando eu faço fogo na minha lareira, eu evito de usar papel, que queima muito rápido, jornal, por exemplo, ou até mesmo álcool, evito desperdício de álcool. Uma pinha dessas aqui eu coloco o isqueiro, que ela passa fogo, eu coloco ali no meio da lenha grossa, perfeito, não tem mistério, e passa o fogo rapidamente para a lenha aí mais grossa que tiver na fogueira de vocês. Então você pode ver, ó, é uma dica aí quentucha e é um utensílio que tem aí ótimo aí para vocês alimentar a fogueira de vocês aí. Vocês colocarem então umas 4, 5 trinecefalas, faz um lavaredo dessa altura assim, mas é show de bola isso aí. Eu gosto muito de usar, desde que eu tenho isso aí na área onde eu estou acampando, e facilita bastante a minha vida na fogueira aqui. Vou botar um pouquinho de álcool aqui para diminuir a fumaça um pouco agora, senão não vou nem aparecer na gravação aí. Mas tá dada a dica aí para vocês, pessoal, usando então a pinha. Vou dar um zoom aí para vocês ver melhor. Ó, isso aqui é ótimo para auxílio na fogueira aí. Se vocês colocarem, como eu falei, repetindo de novo, mais umas 4, 5 disso aí, tranquilo, ajuda vocês na fogueira de vocês aí. Vocês não precisam se preocupar com bastante graveto, tá catando capim seco, alguma coisa assim. Vocês podem ver, como eu falei, o algodão queimou rapidamente, porque não usei a vaselina nele, para retardar um pouco a combustão dele. Mas assim que passou para a pinha aí, vocês viram aí, já deu uma chama mais ou menos dessa altura assim, ó. Isso apenas com 2, né? Frisando novamente aí. Mas isso aí é super prático numa fogueira, como eu disse, eu uso isso aí direto em casa quando eu faço fogo aí na minha lareira, e eu não preciso nem estar gastando outro tipo de material aí para iniciar no fogo aí, para passar para a lenha mais grossa, como eu falei. Tá, pessoal? Só mais uma dica para vocês aí quando tiver no acampamento aí. Eu precisar de uma coisa mais rápida assim, e fácil para iniciar a fogueira de vocês. Como eu disse, desde que vocês botem até um palito de fósforo que pega fogo fácil, ela estando bem seca, e o isqueiro também é barbada, tranquilo para ajudar na fogueira que vocês estiverem no acampamento aí, praticando bushcraft aí, ou técnica de sobrevivência.